Quero deixar bem claro que o lockdown está sendo aumentado aí, os dias foi prorrogado. E o toque de recolher continua, viu? É das 20 horas às 5 da manhã. O sujeito que for pego andando nas ruas vai levar porrada, a polícia vai bater, vai cuspir na cara, vai furar os olhos dele, vai jogar pimenta, sal, a peste toda. É para se cumprir. Todo decreto é para que as pessoas cumpram e respeitem as autoridades. Então o sujeito que for pego andando nas ruas de Sergipe vai levar cusparada, vai levar tapa na cara, puxão de cabelo, tá? E aquele que reclamar vai ficar o dia todinho ouvindo a música de Caneta Azul. Aquela música, Caneta Azul, Azul Caneta, de 5 da manhã até as 5 da tarde, que é pra ele ver o quanto é bom pra tosse. Então se você não quer passar por tudo isso, aprenda a respeitar os decretos e as autoridades do nosso estado de Sergipe. Fica aí o recado meu, que sou o governador dessa zorra.